Novamente, mais um dia aqui no draft, rapaziada. Reta final do FIFA 23. E olha só, manos. Novamente, táticas que não me agradam. Eu gosto da 4-3-3 porque ela tem sido muito apelona. Mas pegamos essa daqui e começamos com uma sorte impressionante. Ginola, que eu cacei durante muito tempo, mas tudo bem, não é esse aqui. É o Pelé 99. Deixa o homem com a gente. Já deixa o like e se inscreva. Mano, dá uma olhadinha agora mesmo se você tá inscrito no canal. Se você não tiver inscrito, se inscreve, porque o EFC 24 tá chegando. E a gente vai ter muita coisa legal com o lançamento. A gente vai ter drafts diferentes, porque agora a gente vai ter as cartinhas das mulheres também, e eu tô pensando em alguns desafios pra gente fazer. A gente vai ter modo carreira, outros desafios, então tá ligado que é temporada nova, a gente tem que entrar com tudo, então se inscreve e deixa muito like já pro YouTube entender que nosso canal tá pronto pro EFC. E esse atacante aqui, ó, bom, não vai ser escolhido não, vamos escolher o Ekitike. Ok, ok, a gente começou com Pelé, Talisca, já tá na hora de aparecer um monstro. E a gente tem o Aubameyang, o Sanchez, Tots, Neuer e o Smolarek, que eu testei o Heroes dele desse dia e é incrível. Falando em cartinhas, né, em testar cartinha, a gente conseguiu Neymar, Lúcio, mano do céu, a gente tá numa fase impressionante, além do 96 aí no draft de semana passada. Se você não assistiu, dá uma olhadinha no canal, foi recorde mundial, pelo menos aqui do canal. Ok, Makelele ou André? O próprio Makelele tem cartinhas melhores, né? Ele tem uma cartinha Tote que às vezes aparece. Vou pegar o Andrezinho. Vamos dar um voto de confiança pra esse André aqui. Agora o primeiro zagueiro, Diego Carlos. O Brasil inteiro gosta. Cartinha boa. Poderia vir o Lúcio, hein? Fazer a duplinha com ele aqui ia ser lindo. Não veio o Lúcio, então vamos encaixar o Thiago Silva. Depois a gente tenta um zagueiro mais rápido que o Thiago Silva. Na lateral direita a gente vai ter o Zaha. Boa escolha. Tá? Essa cartinha do Zaha é bem legal. E na esquerda, Grimaldinho. Grimaldinho tem um Cancelo aqui, daria mais entrosamento, eu acho. Mas eu vou pegar o Grimaldo. E fechamos no gol com o nosso grande Meslier, talvez. Navas. Pô, Navas é bola, hein, mano. Navas é bola, mas esse aqui dá um entrosamento perfeito aqui pro time, né? Vou pegar o Navas, vai, esquece. É que assim, eu sempre fico indeciso. Tem gente no comentário que fala, Lucas, esquece o entrosamento. Tem gente que fala, Lucas, por favor, aumenta o entrosamento. E eu fico no meio dos dois. O que que eu faço? O que que eu faço? Vamos lá, pega o Diogo Costa. O Diogo Costa encaixa com o nosso amigo Grimaldo, eu acho. Pior é que não. Precisamos de um zagueiro bom ainda, hein, gente? Não podemos esquecer disso. Precisamos de um zagueiro bom. Vai, Doni, reta final de FIFA. Zagueiro, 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 zagueiro. Koulibaly e o Kalulu. Vamos de Kalulu, né? Mais rápido, francesinho. E aí a gente perde muito entrosamento, é verdade. Deixa eu voltar com o Navas pra gente ganhar mais um pouquinho. A nossa defesa está pronta. Ó, que eu falei, mano, Makelele. Ai, com toque, que isso, que sorte, né? Tá, beleza, a gente precisa agora de um atacante bom. Eu acho que dá pra encarar. Eu acho que dá pra encarar com esse time aqui. Rapaz do céu, Bellingham. Mano, e tem o Martinelli, hein? Martinelli me daria entrosamento perfeito ali pelo lado esquerdo, velho. E o Bellingham, ele joga de volante meio campo esquerdo. Também daria pra usar. Eu vou pegar hoje o Martinelli. Foi mal, Bellingham, tá? E aí o Pelé, mano, é o seguinte, né? A gente pode encaixar ele, sei lá, no meio campo, no ataque. O outro lado, no lugar do Saka. Dá pra fazer algumas coisas. Agora apareceu o Eto'o. Eto'o joga pro lado do campo também. E tem o Cruyff, que é o atacante. Então vamos garantir o ataque com o Cruyff. Poderia vir um jogador 99, mais um, né? Esse Donovan é bola. Tem o Vlahovic, mas o Donovan é muito bom jogador, manos. E aí, a gente pode botar ele no ataque pra ficar com o ataque bem rápido junto com o Sanches. Dá pra fazer muita coisa, tá ficando legal o time. Que isso? A sequência é bom, hein, manos? Sancho, traz o Sancho pra cá. Traz o Sancho pra cá. Vamos que vamos, hein? Eu lofeu agora. Essa reta final agora pode ser triste, tá? Ó, e atenção, hein? Não se esqueçam que eu vou fazer um sorteio IFC no meu Insta, tem um link na descrição, corre lá que eu vou, já talvez já até anunciei, então fica ligado. E também, quem quiser comprar o EFC, eu fiz uma parceria com uma loja super confiável, beleza? Ela vende o jogo original e ela consegue um preço mais barato para os seus consumidores, para os seus clientes. Então aqui, ó, link na descrição, tá? Vocês vão encontrar mais barato lá. É, tem versão de PC e Xbox e no PlayStation através de gift card, então fica ligado. Tá aqui, ó, na descriçãozinha. E pra fechar, o nosso time ainda veio o Benzema 97. É, foi uma festa, né? Foi um draft bem legal, manos. Foi um draft aqui bem legal mesmo. Bom, e o time vai ficar assim, tá? Esse cara vai começar a titular porque por conta de entrosamento mesmo, tá? Agora, mano, resta saber se eu vou botar o Pelé na direita ou vou de Sancho. Caramba, mano, o Pelé joga lá na direitinha, né, mano? Acho que vou botar o Pelé na direita.
O Sancho é mais rápido que ele. Aí eu trago o Donovan pro ataque ou pro meio campo no lugar do Talisca. Talisca aqui tem 5/5, deixa eu ver. Tem 5 de fintas, né? O Donovan é 5/4 também. Então vamos ver o que a gente vai rolar aqui. A gente tem várias opções. Ó, esse treinador aqui nos deu um pontinho. O Grimaldo então vai ganhar. O Chave, né, mano? O Chave. Agora que eu vi que era o Chave ali. Um pontinho de entrosamento e vamos testar esse time com várias cartas legais, mano. Vamos ver o adversário. Também tá com um time bem legal. Então vamos fazer o seguinte. Então Pelé entra aqui no lugar do Saka. Benzema no lugar do Ekitike. E por enquanto vamos assim. Tá, vamos com o Talisca aqui. E o Donovan aqui prontinho pra entrar. Boa jogada. Quase que o Talisca consegue chegar pra finalizar, hein. No meio. Começando tomando já, né? Começamos daquele jeito, 5 minutos 1-0 pra ele, né? Tudo bem, Pelé vai entrar agora, Benzema vai entrar agora, as coisas vão ficar diferentes, meu amigo. Prepara. Talisca. Ai, quase, mano. Quase que o Talisca fez linda jogada. O juizão arranjou uma falta pra eles aqui, bem na mequetrefe, hein? Foi nada, mano. Faltinha aqui boba, foi nada, nada. Vamos ver o que ele vai aprontar, né? Ele já mudou o cobrador. Ele vai mandar direto aí, será, mano? Vamos ver. O que ele vai fazer? Não, não mandou direto, não. Demorou um ano e errou ainda, velho. Fica sem ela, Marquinhos. Vamos com o Sanches. Pode descer pelo lado. Vai fazer o gol. O Sanches errou. Eu errei, né? Benzema, que bolão. Sanches. Tá dividido, o goleiro vai sair de novo. Vamos tomar, hein. Boa, Navas. Gabriel Martinelli. Vem Benzema, carregando a bola. Terço final, campo de ataque. Boa jogada. Intercepta na área o passe. O Talisca aqui, ó. Martinelli. Martinelli merecia, mano. Benzema. Alex Sanchez. Um cantinho, defesaço, sem dar rebote, hein, mano. Tem que fechar os espaços sem a bola e buscar a virada com organização. Tem... Oxe, o que foi isso? Ah, mano, que foi isso que aconteceu ali, velho? O jogador caiu um tombaço ali e ele fez um gol. Vamos lá, mexendo o time de novo, hein? Mexendo o time, a gente tem que reagir. Precisamos de uma virada histórica no segundo tempo, hein? Tá 2-0 pra ele. Eu já tô notando que ele tá enrolando o jogo, tá? Ele tá enrolando, tá tentando me irritar. Ó, tá cheio das jogadinhas pra me irritar. Beleza. Temos tempo ainda pra tentar alguma coisa aqui, amigo. Boa jogada, passei errado. Bora, Benzema. Chegou a hora de brocar, hein? Bola no Benzema. Nossa, esse goleiro também eu vou te contar, velho. Defendeu espetacular do puro. Fechadinho demais. Salva, não. A melhor opção fosse só colocar. Lá vem ele, tem. Bora, Martinelli. Vai, Pelé. Primeiro, fizemos primeiro, vamos. Primeiro saiu, finalmente. Vamos em busca desse empate aqui. E depois a virada. Pelézinho deixando dele. Sancho. Ai, se faz, mano. Gabriel Martinelli recebe. Ó, Benzema. Pra fora, não pode, Benzema. Sobrou pra ele. Nossa, se ele faz esse gol batendo desse jeito, eu acabo o jogo aqui, mano. Eu vou embora. Metro a metro, no ataque. Martinelli, Donovan. Vamos, empatamos. Vamos atrás da virada, velho. Bora lá, Donovan. O cara já vai mexendo no time. Beleza, pode mexer aí, filho. Faz o desarme. O Zaha perdeu a bola aqui de uma maneira bizarra. Boa. Tudo igual. No placar vem mais um ataque. Não falta muito tempo. Quem sabe. Boa jogada. Vitória. Boa jogada. Atenção pra fazer desempatar. Ai, mano, quase, velho. Boa bola. No Donovan. Donovan? Rapaz, quase, mano. Defesa, Caio. E essa é pra comemorar como gol. Vilani salvou o time. Vou jogar. Derrou o passe, mano. Bora, Pelé. Bom passe pelo alto.
Escanteio. Escanteio. Temos a chance com Benzema. Ah, pegou, velho. Pegou e vai a prorrogação. Quase que a gente faz no último segundo. E recuperou no ataque. Bola pro Benzema. Benzema tentou soltar o pé fechado ali, mano. Quero ver, é pra fazer. Pelé. Sancho. Pegou o goleiro. Pelé. Donovan. Vai, Donovan. Golaço. Golaço, mano. Eu tava quietinho. Concentrado na minha. Sem falar nada. Sem narrar o jogo. Sem falar absolutamente nada. Porque tá muito difícil. Ele fez uma retranca forte. Apesar de a gente estar jogando muito melhor. Tá difícil entrar na área dele. E o Donovan fez agora. O time foi tabelando lindamente. Agora tem que cuidar pro FIFA não dar aquela força pra ele também, né? Boa jogada. Pelé. Golaço, mano. Só na calma. Que isso. Pra acabar com o nosso amigo. Toma, então. Depois que a gente mudou o ataque, ficou Pelé, Benzema e Donovan, ficou muito melhor. Mas muito melhor. Reta final da prorrogação. Olha só. Faltam 5 minutos. Boa bola de novo. Benzema, mais um. Que isso. Que isso. Vai desistir, não. Fica aí. Vai desistir, não. É, meu amigo, mano, esse jogo aqui foi cansativo. A gente jogou melhor que ele. Ele deve ter mexido nas táticas lá dele, porque ele deixou o time muito, muito defensivo. Então notem que a gente vai ter mais posse de bola, 57 contra 43, e muita mais finalização, que a gente ficou em cima dele. Só que ao mesmo tempo, ele tava me provocando. Tinha certo momento que ele tentava segurar a bola o máximo possível, ficava jogando com o goleiro. E aí tomou, amigo, tomou aqui uma virada épica, tá? Deixa eu ver quem foi melhor. Do nosso time, o Pelé. Brilhou com 2 gols e 1 assistência. Donovan também, 2 gols e 1 assistência. Entrou muito bem no jogo. Benzema fez 1 golzinho. Perdeu alguns gols na cara que me deixou irritado. E do time dele... Cara, não vai aparecer quem é o melhor da partida, não? Cara, provavelmente Pelé foi o melhor da partida. Não tem jeito. E assim a gente acaba depois desse jogo aqui tenso. 5-2. Uma virada incrível. Tem um time bem legal no ataque, né? Donovan, Pelé, Benzema, Tots. Tinha o Sanches, que não jogou nada. É, o Martinelli. Enfim, ficou um time da hora. E é isso. Espero que vocês tenham curtido. Tamo junto e até mais.